Olá pessoal, eu sou o Ricardo, trabalho aqui na Maria Vaca das Outras e vou fazer o segundo vídeo. Nesse eu vou ensinar para vocês como fazer o brasileirinho. Drink muito bom. E agora eu vou passar para vocês os ingredientes. Você vai precisar de um suco de laranja, suco de abacaxi, a vodka e o xarope blue. Nesse drink vamos precisar de duas coqueteleiras. Em uma das coqueteleiras vamos colocar 4 pedras de gelo. Vamos pegar o suco de laranja. Vai ficar mais ou menos assim. Fechamos e batemos. Na outra, vamos colocar mais 4 pedras de gelo. Suco de abacaxi. Só um pouquinho. E o xarope blue. E batemos. Esse drink servimos num copo long drink, que é esse aqui. Primeiro colocamos a parte que vai o xarope blue e o suco de abacaxi. E por último, o suco de laranja com vodka. Bem devagarinho, para dar aquela cor legal. E o canudo. Está pronto o nosso brasileiro. Espero que tenha gostado. Se puder, curte, compartilha. E é isso aí. Tchau, pessoal.